Em 67, estava eu em Timor. A água entrou dentro da casa do meu pai, porque a azanha estava a trabalhar. E como a azanha esteve a trabalhar, algo enfiou-se ali, fez um buraco na parede, entrou dentro da cozinha, entrou dentro do quarto, quando ele depois já tinha a cama já tudo a boiar e mais coisa. Entrou dentro da adega, voou as batatas todas, tinha, isto foi em novembro, tinha lá os depósitos, os tonéis grandes, cheios de vinho, levantou tonéis com 5 e 7 pipas de vinho que ele lá tinha, levantou-os no ar, andavam um boiado no ar, ficaram todos, quer dizer, não... A água não entrou dentro do vinho, mas tirou os tonéis de cima, chamavam-nos os cachorros, mas que os próprios, desviou aquilo com 5 pipas e 7 pipas de vinho, desviou aquilo, parece, partiu a minha mãe, ao levantado, partiu uma perna, coitada. Tive que ir para o hospital e o meu pai teve que ir para o hospital de... A minha mãe foi para o hospital de Santo António, para Setúbal. E o meu pai, coitado, foi também para o hospital do Bom Jesus fazer uma operação também devido a essa cheia. Foram os dois nessa noite logo a seguir para não havia luz. Não havia luz, mas todas as escuras e tudo a saber...